Futebol do Vovô. Eu sei que 1x0 é os 3 pontos. Falta um pouco mais ali pro Ceará encaixar 2-3-0 ali, né? Aqui pro Paysandu, porque o volume de jogo do Ceará foi maior, né, mano? Do Ceará, mas tem que valorizar. O artilheiro do Ceará. Importante os 3 pontos, claro que gostaríamos de ter feito mais gols. Mas é, o importante, como a gente fala, é a vitória. É, então, a gente sabe que poderia, que pode dar mais. Então vamos trabalhar e jogo a jogo vamos crescendo na competição. Não, que tá aí, tem um jogo aí, esse, a parte que você aí fez aqui. Ele é o nono ou oitavo, você, se não me engano, marcou 8 no Campeonato Cearense, 1 na Copa do Brasil e agora é o décimo. É o décimo, né? É o décimo, estamos aí no objetivo. Objetivo, como você fala, se Deus quiser fazer 30 gols, começamos aí. Não sei se vou chegar, mas o objetivo é esse. Tá bom, valeu, obrigado. Foi o Mota, sendo chamado aí.